Bom dia, boa tarde, boa noite, minhas virtuosas, a paz do Senhor a todas. Gratidão por mais um dia, por você que está aí do outro ladinho, tirou um tempinho para me fazer companhia nesse dia. Eu sou muito grata, muito grata, muito grata à sua vida, viu? Tô aqui tirando os meus minutinhos antes do Levi acordar, antes do Davi, antes da casa começar com o movimento, né? Gente, e hoje na Bíblia, né? No caso, o estudo de hoje daqui, né? A minha Bíblia que eu faço o estudo é essa Bíblia 365 dias. Nossa, tá poderoso, gente. Primeiro porque eu aprendi das causas, né? Dos judeus não acreditarem que Cristo era o Cristo, né? Eles ainda esperam a volta do Messias. Foi por conta de uma mentira contada, né? Então, de uma mentira contada, dizendo que os discípulos tinham roubado o corpo de Cristo, e até hoje os judeus continuam a contá-la, tá vendo? Nossa, gente, a Bíblia ela é muito atual, né? E olha que coisa mais amada, gente, quando Cristo disse assim, ó, estou sempre com vocês até o fim dos tempos, lá em Mateus, estou sempre com vocês até o fim dos tempos. Quantas vezes, né, gente, quando a gente tá passando por algum problema, a gente esquece de que Ele está conosco, é uma promessa, né? E ontem mesmo na igreja a gente falava, né? Deus é fiel ao homem? Não, Deus é fiel à sua palavra. Então, aquilo que Ele disse é irrevogável, né? Então, estou sempre com vocês até o fim dos tempos. Nossa, gente, certo, sério, essa palavra me renovou hoje. Salmos estava lindo também, ó. Quem deseja ter uma vida longa e próspera, refreie a língua de falar maldades e os lábios de dizerem mentira. Afastem-se do mal e faça o bem. Busque a paz e esforce-se para mantê-la. Busque a paz. Isso aqui a gente tem que tentar todos os dias, gente. Todos os dias. Ó, em Provérbios, O temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Então, hoje o estudo estava muito, muito maravilhoso mesmo. Já comi os meus ovinhos, tomei cafezinho e tô aqui, gente, glorificando a Deus, curtindo os minutos de silêncio, né? Daqui a pouco a gente vai começar a fazer as nossas coisinhas aqui em casa e vai ser um dia abençoado, em nome de Jesus.
again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 Here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder why. Here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 Máquina deu um tempinho ali, gente, aí eu consigo falar com vocês, que agora ela tá enchendo. Ela tava trabalhando, daí eu sei que fica ruim, sabe, o som? Aí por isso que eu não tinha falado com vocês, mas já comecei a me pegar aqui na casa. Nessa segunda-feira, gente, eu projetei o seguinte. Colocar a casa em ordem, enfim, né, colocar a bagunça toda em ordem. E pegar mais em especial a parte da cozinha. Aí amanhã eu quero pegar essa parte da lavanderia, né, arrastar minhas máquinas, limpar bem pra trás lá. Dar uma boa organizada nessa parte aqui. Eu vou fazer modificação aqui. Então, vou fazer amanhã. Cada dia eu vou pegar uma peça em especial da casa. Porque o meu horário é muito apertado de manhã. Eu vou tirar sempre alguma coisa pra fazer na parte da tarde. Mas acaba que o meu horário também de tarde eu trabalho com canal. Eu tenho, né, o Levi que tem que dar atenção. Eu levo o Davi na escola, busco o Davi da escola. É lanche, é janta, enfim. Então, assim, eu tô me pegando mesmo. Era pra ter pego um pouquinho mais cedo, mas o Levizinho quis brincar, quis ficar um pouco de chamego. Acabei dando uma chamegada nele. Tá bom, gente? Mas já deixei aqui tudo em ordem, tudo limpinho. Por dentro eu não preciso pegar, graças a Deus, né? A gente já pegou semana passada. Acabei fazendo a minha misturinha, o limpa-móveis, tá? Mostrei pra vocês na tela. E o multiuso caseiro, tá bom? Tá na tela, gente. Aí vocês pausam a tela e anotem se vocês quiserem usar as misturinhas. Elas são maravilhosas. Lustramóvel eu uso em tudo. Lustramóvel, limpa móveis, né? Rende mais o nosso lustramóvel, então a gente acaba economizando. E tipo assim, não precisa ele dar brilho, né? Quando eu vou se a gente vai passar lustramóvel puro na geladeira, você passa o lustramóvel e depois tem que vir lustrando pra ficar bonitinho, né? Sem marquinha nem nada. E esse não precisa, tá? Por isso que eu acho que é mais prático. Já levantei tudo aqui. Também tá limpinho. As cadeiras também estão limpinhas. E eu já dei até um tapa no banheiro, vou falar pra vocês. Usei esse Veja no tapa do banheiro, Power Fusion, que eu amo. E usei o Koala, tá? Tô com um paninho que eu tava limpando aqui. Limpei também o meu micro-ondas ali com o multiuso caseiro, que ele desengordura. Aí, multiuso caseiro eu uso mais aonde pega gordura, né? Air fry, fogão, tá bom, gente? Ó, aí a sala eu nem pó tirei, mas deixa eu mostrar pra vocês. Como aqui não tem muito pó, demora pra vir pó, tá? Então, nem pozinho eu tirei, porque a sala eu vou pegar em outro dia dessa semana. Quero limpar o meu sofá bem limpo essa semana. Agora eu só passei um paninho mesmo, com aquele Veja Power Fusion ali. Botei o Veja no paninho, né, e vim passando. Então, dei aquela organizadinha aqui. Tá entrando vento bem maravilhoso, gente. E vai ser isso na sala. Aspirar, as almofadas estão aqui, a capa de almofada, a manta, na verdade, tá
tá lavando, né? Vai pra lavar. Então, vai ficar sem manta por enquanto aqui hoje. Aí, aspirar e passar pano. Tá, gente? Vou organizar o meu quarto já já. E aí, aqui no banheiro, eu nem mostrei pra vocês pra eu poder ir mais rapidinho. E pros vídeos ficarem um pouco mais dinâmico pra vocês. Aí, cada dia da semana, eu vou tentando mostrar alguma coisa. Pra eles ficarem um pouco mais dinâmico, tá? Limpei aqui com aquele Veja Power Fusion, né? Passei o Koala. Ó, tem bastante roupa pra eu lavar hoje. Então, hoje eu vou lavar muita roupa, tá? E aí, por cima tá tudo limpo. Só ficou agora o chão, tá? Que já fui sacudindo tapetinho, tá aqui. Então, é isso, gente. Eu vou lá organizar o meu quarto pra depois aspirar, passar um pano. E eu vou trazer uma nova decoração que acabou... Eu tava faxinando, aí tocou o interfone. Chegou, eu tô muito feliz. Eu já vou colocar, porque já tenho ideia onde vai colocar. Já tenho onde colocar. Já sei como é que vai ficar a decoração. E já já eu mostro pra vocês. Ó, começou a bateção de novo. Cama aqui também arrumadinha. Já coloquei as coisinhas aqui, ó. Pra tomar um sol. Olha como é que tá o tempo bem aberto, gente. Aí agora, vou lá tirar as roupas pra estender e colocar mais roupa pra bater. Já tô aqui, gente, na função tirando a roupa daqui. E aí o que eu vou fazer? Eu vou tirar essa roupa daqui, vou colocar a roupa. Eu gastei um tempinho lá no banheiro separando as roupas, sabe? Tava separando, separei agora em... Que eu vou pôr pra lavar agora aqui. Camiseta, separei roupa íntima. E separei bermudas e calças. Então, eu devo ter aí, deixa eu ver, duas, mais umas três máquinas ainda hoje. Porque também tem as roupas pretas. Então, tá tudo separadinho. Aí, agora é só ir colocando, né? Lavando e estendendo. E o tempo tá colaborando, né, gente? Então, rapidinho vai. Já coloquei aqui dentro, gente. Aí, que eu ia dizer pra vocês, como é que tá, gente? Já conseguiram aí se organizar dentro da nova rotina com o povo em escola e tudo mais, gente? Como é que tá? A bagunça da rotina de vocês. Vamos ver, gente. Eu vou fazer agora essa nova organização, tentar, né? Já pegava cômodos por cômodos, né, gente? Mas agora eu vou ter que dividir um pouquinho mais, né? Porque, que nem eu disse pra vocês, eu tenho que iniciar o meu almoço muito cedo. Eu tenho feijão pronto. É lógico que algumas coisas eu consigo deixar da janta pro almoço. Mas nem sempre dá, gente, nem sempre dá, assim, pra eu fazer uma boa quantidade, porque aqui a gente é bastante pessoas, né, que dê pra sobrar pro almoço. E muitas vezes à noite eu já tô bem cansada, então eu faço uma janta mais rápida ali mesmo, né, pra marido poder levar e os meninos jantarem. Mas ainda estou nessa luta aí da gente, né, melhorar cada vez mais a rotina, né, ficar algo bem organizadinho. E a gente conseguir dar conta aí do máximo de coisas que der, né, gente? Vou colocar agora aqui. Pronto, coloquei, gente. Eu vou trazer minha plantinha pra cá, porque tá muito vento. Elas não gostam muito de vento, não. Agora, gente, eu antes de eu mudar ali e colocar a decoração, tô bem ansiosa. Eu vou aspirar. Vou aspirar a casa, vou abrir o quarto das crianças e vou aspirar a casa. With a slow motion crew, and we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the moss soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me haunting. Thank you.
pronto, gente. Piso limpinho. As coisas em ordem, né? Arrumadinha. Ó. Tudo em ordem. Ali tem um saquinho que eu tirei o saco do aspirador, sabe? Aí já tava cheio. Aí coloquei ali, ó. Pra me levar ali na frente. A hora que eu for encontrar a Kelzinha, aí eu levo ele lá pra frente. Ó, a minha florzinha secou a flor mesmo, ó, gente. Até acho que eu vou tirar ela daqui pra não prejudicar, né? Vou dar uma aguinha pra ela também pra tirar o pozinho das folhas. E aí aqui tá aqui, os meninos estão aqui, dele se beijar. Levi beijoqueiro, né, filho? Olha o tamanho do cabelo do Levi, gente. Ele foi pra rua um pouco, voltou com esse cabelo que é uma jubinha. É que desfez os cachinhos. Um pouco que dormiu, um pouco que foi pra rua no vento, né, filho? É, depois a gente toma banho e define os cachinhos, né? Passei um bom pano também no tapete. Vou mostrar pra vocês agora aqui, vou decorar ali bem rapidinho. É, passei o pano no banheiro, coloquei tapetinho no lugar, toalha limpa, aqui também pano tapete, no quarto das crianças aspirei, passei pano, e vou mostrar pra vocês aqui, gente, o que chegou. Tá pra chegar agora o último item aqui da cozinha que eu comprei, né, pela Shopee, que é o maravilhoso tapete, né, gente, maravilhoso, eu digo porque nos comentários e nas fotos parecia magnífico. Já tá aqui na minha cidade. De repente chega ainda hoje. Aí se chegar ainda, por isso que eu nem coloquei tapete aqui. Se chegar ainda hoje, aí eu já coloco até no lugar. Eu comprei essas prateleirinhas aqui, né, pela Shopee, ó, gente. Ó, bem nos estilos que eu tô trazendo aqui pra cozinha nesse momento, né. Eu já tava vendo aqui, ó. Acho que abri o saquinho, eu tava olhando. Até aqui, ó, que veio com os dois coisinhas. Porque são duas, tá vendo? Mas eu nem vou usar um desse aqui agora, que eu já tenho ali instalado onde eu vou colocar ela. Um parafuso, aí eu vou utilizar ele mesmo. Ó, olha que coisa mais amada, gente. Ó, ela pode ser floreira, né? Eu vou colocar agora a plantinha, né? Ela pode colocar um enfeite aqui em cima, tá vendo? Ó, com essa cordinha bem bonitinha, crua. Olha que amor, gente. E aí, peguei duas. Essa e essa aqui igual, tá bom? Acho que é pinos esse aqui, gente. Peguei as duas, bem baratinho, eu paguei na Shopee. Ó, e aí uma vai agora na cozinha, vocês já vão ver como que vai ficar. E a outra vai num outro cômodo aqui de casa. E quando eu for decorar, vai demorar um tempinho ainda, uns dias, né? Aí eu mostro pra vocês, tá bom? Mas essa aqui eu vou colocar agora. Então, gente, eis que surgiu um novo cantinho decorado aqui em casa. Nossa, gente, quando eu vi essas prateleirinhas na Shopee, eu me apaixonei, porque eu imaginei justamente uma plantinha caindo aqui em cima, sabe? É, a gente vai podando ela, então, para que ela não atrapalhe a louça, né? Aí vai podando, vai fazendo novas mudas, tanto para casa quanto para doar também, né? Então, aqui, por exemplo, eu vou tirar um pedacinho dela daqui a pouco aqui. Daqui mais uns dias, eu vou tirar um pedaço dela aqui e vou plantar nela mesmo, pra ela encher mais lá atrás. Essa aqui é a jiboia, né? Já já eu vou dar uma aguadinha nela também. E aí eu tinha imaginado justamente assim, gente. Ela tava lá na livrariazinha, agora eu vou pegar e vou colocar outra lá pra ela crescer assim também. Que elas crescem na terra, ela cresce bem rápido. Na água, olha que essa aqui sugou a minha água, gente. Eu tinha colocado semana passada aqui, ó. Olha aqui, ela sugou tudo isso aqui de água. Já vou colocar a aguinha pra ela. Na água, ela demora bastantinho pra crescer. O que eu gosto, daí dá pra ir podando, fazendo outras, né? Eu gosto porque essas de águas, eu não quero que elas sejam enormes, que elas sejam de um tamanho mediano. Mas na terra, ela cresce muito, muito, muito a jiboia, gente. E aí, sempre eu gosto de plantar
quando já tem raiz. Então eu tiro um pedacinho dela, coloco na água, espero vir raiz e aí planto, tá? E aí eu tava imaginando justamente isso, gente, um cantinho com uma planta bem perto onde a gente lava a louça. Porque, a planta traz uma paz muito grande, né? Um senhor que criou, né? E ele sabe o que cria, né? Ele sabe o que cada coisa, cada criação dele tem um efeito dentro da própria criação, né? E as plantas, ela tem esse efeito de trazer essa paz, essa sensação de harmonia, de tranquilidade, né? E aí eu imaginava bem isso aqui, gente. Aí eu amei, né? Vocês viram que o marido envelopou aqui, né? E olha como ornou, gente. Ó, tem essa aqui, eu já vou dar uma podada nela também, que eu quero encher mais essa daqui, ó. Quero plantar mais uma aqui e mais uma aqui, pra que ela caia bastante assim, né? Então, já eu vou tirar uma de lá e vou colocar de volta lá na... Colocar uma lá na livrariazinha, que eu quero que tenha alguma que venha caindo, né, ali na livraria. Mas olha, gente, olha como ornou, olha como tá diferente a minha cozinha, gente, ó. E aqui que você já viu que marido fez também, né? E olha, olha que amor, gente. Nossa, eu tava muito ansiosa pra colocar esse aqui. E aí já tinha ali, tá vendo? Já tinha aqui, ó, um parafuso. Aí eu só coloquei ali mesmo. Agora sim, titias, eu tô apresentável para vocês. Minha Jasmine tá ali na sala, ó, gente. Tô apresentável para vocês. Mamãe me trocou todinho. Arrumou o meu cabelo, eu chorei, porque eu não gosto de arrumar o meu cabelo. Mamãe? E o beijo das titias de hoje? E o beijo das titias de hoje? Beijo, manda beijo pras titias. E o beijo das titias desse dia? E aí, gente, eu tava aqui pensando, né, que às vezes a gente espera, assim, coisas grandes, né? Pra gente fazer alguma coisa em casa. Até mesmo, assim, pra curtir, pra passear, né? Então, espera a gente ter um dinheiro pra viajar, por exemplo. E aí, senão, não vai a lugar nenhum. Ou senão, não aproveita com a família em casa, não faz uma pipoca, um filme. Né? A gente, às vezes, deixa passar o simples, né? E o simples, ele também é importante. O simples, ele também funciona, né? Então, assim, às vezes é com a questão da casa da gente mesmo, né? É a troca de uma capinha de almofada, enfim. Numa promoção R$19,90, né? Compra um tanto de capinha de almofada, já torna aquele ambiente melhor. Bom, uma tabuinha dessa, que eu nem lembro quanto eu paguei, mas foi bem baratinha. Então, aí já é uma plantinha que você já tem em casa. Ou se não tem em casa, tem como pedir pra vizinha uma muda. E já torna um ambiente... É um ambiente diferente. E a gente, como dona de casa, já até se alegra mais. Então, o simples, ele é importante, né? Por isso que Cristo veio da forma que veio, né, gente? De uma forma bem simples. Pra nos mostrar que a verdadeira felicidade, as coisas que verdadeiramente têm valor, gente, estão na simplicidade. Não tem jeito, né? É bom a gente ter dinheiro pra conquistar as nossas coisas. É bom, muito bom. Pra conquistar conforto, é bom, muito bom. Mas é muito bom a gente também ter essa visão e esse coração aberto para a simplicidade, porque tá ali, não adianta, a gente tá ali, a verdadeira felicidade, na simplicidade, né? Né, meu amor? E eu vou ficando por aqui com vocês, porque até acho que já ficou maior esse vídeo, tô querendo trazer vídeos um pouco menores aqui pro canal esta semana. Quero trazer vlogão grande também, mas vídeos um pouco menores, então eu acho até que esse já ficou um vlog grande. Para que vocês consigam acompanhar todos os vídeos aqui do canal e não percam nenhum, né? Temos bastante vídeo, bastante novidadezinha essa semana. Então eu conto com a presença de vocês, conto com o like de vocês nesse momento, conto com a nossa hashtag Olá Virtuosa aqui embaixo, conto com você, visitante, que tava passando aqui pelo canal, que você se inscreva no canal, né? E venha fazer parte dessa família Vanessa Vlog, tá bom? Ai, gente, olha uma foto! Uma foto, assim, com aquele novo cantinho, Levi, vamos! Uma fotinho, né, gente? Que aquele novo cantinho que tá um amor, gente. Então é isso. Manda beijo pras titias pra gente se despedir. Diz pra titias que a gente vai continuar gravando hoje. E aí se chegar o tapete, como eu tô prevendo que vai chegar, gente, prevendo não, né? Porque eu já vi ali no rastreio. Aí eu mostro pra vocês também, tá? Beijo, titias. Obrigada por tudo. Amamos vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau.
nunca, nunca se esqueça que Deus ama vocês e nós também. Gratidão e...